Boa noite, amigos que nos acompanham pela rádio e TVCA. Nós estamos iniciando esse ano com as nossas palestras, continuamos ainda com as palestras online, até que seja possível retornarmos às palestras presenciais. E hoje, para iniciar o ano, de uma maneira que eu considero muito agradável e muito benéfica, nós teremos a presença do companheiro César Mouron, dirigente espírita, estudioso do espiritismo, e que desenvolverá conosco os temas relativos às parábolas de Jesus. Hoje nós teremos uma palestra, né, introdutória, e ao longo desses próximos meses teremos a presença do César em dias específicos, tratando cada parábola individualmente. Antes de passar a palavra ao César, eu convido a todos que nos acompanham a elevar o pensamento em oração, rogando a Deus, nosso Pai de infinita bondade e misericórdia, que, tendo nos oferecido a oportunidade de uma vez mais nos encontrarmos para o estudo do Evangelho de Jesus, da doutrina espírita, que nos permita ainda a presença dos amigos espirituais, orientando, intuindo cada um de nós, para que possamos aproveitar os ensinamentos, aplicando em nossa vida, tornando a nossa caminhada melhor. Que Jesus, nosso Mestre, nos ampare nesse propósito. César, te dou as boas-vindas, então, e a palavra é tua. Obrigado a todos pela oportunidade de estarmos no dia de hoje nos reunindo, apesar de todas as dificuldades do momento que nós estamos vivenciando. O nosso agradecimento pela disposição em aprender, em estudarmos os ensinamentos de Jesus. Que Jesus continue nos amparando. Como o professor Maurício já disse, nós estamos iniciando um projeto que nesse primeiro semestre nós estaremos falando de Jesus, em especial as parábolas de Jesus. Então peço a todos aqueles que nos acompanham que dediquem-se um pouco do seu tempo nesta tarefa. Faça um esforço para acompanhar as parábolas. Esta é uma grande oportunidade. É um convite que a vida acaba nos fazendo para compreendermos melhor os ensinamentos de Jesus. Porque quem encontra Jesus não é mais a mesma pessoa. Então, o convite do SEAC é para que neste semestre vamos aprofundar o nosso conhecimento dos ensinamentos de Jesus. E na noite de hoje nós vamos falar um pouquinho dos ensinamentos de Jesus. E não podemos, na doutrina espírita, falar de Jesus se não mencionarmos a conhecida questão 625 do Livro dos Espíritos. Lá, Kardec pergunta aos espíritos qual o tipo mais perfeito que Deus ofereceu ao homem para lhe servir de guia e modelo? Resposta dos espíritos: Jesus. Veja, se o nosso modelo de perfeição moral que é trazido para a humanidade é Jesus, nós temos ele como modelo, que nós copiamos a sua conduta. Guia, porque seguimos os seus ensinamentos. O guia mostra o caminho.
Então, a espiritualidade está falando que nós podemos gostar muito de Francisco de Assis, de Chico Xavier, de Allan Kardec, mas o nosso modelo e nosso guia é Jesus, porque foi o espírito de maior envergadura que o nosso planeta recebeu. Então, nós fazemos a pergunta: nós conhecemos Jesus? Se ele é o nosso modelo, se ele deve ser o nosso guia, nós conhecemos os ensinamentos de Jesus, estamos nos esforçando para aprender o que Jesus nos trouxe. Todo mundo fala: ah, eu conheço, conheço Jesus, né? Eu estudo o Evangelho. Eu vi uma palestra que está disponível na internet da doutora Nete Guimarães. Se vocês procurarem, vocês vão encontrar. E lá ela pergunta assim: quais foram as últimas palavras de Jesus? A importância desta pergunta é que, se Jesus é o nosso modelo e guia, nós vamos saber o que que ele falou antes de retornar à espiritualidade, ao Pai. Imagina se nós vamos despedir de um ente querido, no último momento, o que que nós falamos? Nós falamos, resumimos aquilo que de mais importante. E nós espíritas temos dificuldade de falar quais foram as últimas palavras de Jesus, nosso mestre, nosso guia, nosso modelo. As pessoas dizem: ah, as últimas palavras de Jesus foi: Pai, em teus braços, né, eu me entrego. Não é, porque aí nós estamos falando das últimas palavras da cruz, quando ele estava na cruz. E essas não foram as últimas palavras de Jesus. Então fica a primeira tarefa para quem vai fazer esse semestre estudando Jesus: vamos pesquisar quais foram as últimas palavras de Jesus, que ele deixa um recado para todos nós. E nós falamos que nós seguimos ele, mas nós não sabemos o recado. Nós estamos sendo maus alunos. Nós temos que começar esse ano de 21 nos esforçando mais. Sem o esforço não tem o aprendizado. Então vamos saber qual foi o recado que Jesus deixou para a humanidade, para nós, antes da ida definitiva dele. Ô César, e você vai deixar os companheiros, então, na curiosidade, para que procurem as últimas palavras de Jesus. Mas eu queria te emendar uma pergunta já, espera um pouquinho Pois aí, não, né? O tá. Brasil é o segundo maior país cristão, né, do mundo, somente atrás dos Estados Unidos. E então nós, como que nós admitimos que, pela situação, a situação de violência, muitas vezes crueldade que nós vemos e que encontramos no dia a dia, nós podemos admitir então que o cristão não conhece o ensinamento daquele que seria o seu guia? Não sei se você entendeu a questão. Entendi. Veja, no Livro dos Médiuns, lá no item 350, Kardec faz uma observação muito importante sobre o papel do espiritismo na transformação das pessoas, na transformação da sociedade. E eu faço aqui um pequeno paralelo com o cristianismo, né? Sobre o que Kardec fala nesse item 350 do Livro dos Médiuns. De que adianta crer em Jesus e em seus ensinamentos, se essa crença não faz que aquele que a tem se torne melhor, o torne mais benigno, indulgente para com os seus semelhantes, que o torne mais humilde na adversidade? De que serve ao avarento ser cristão se ele continua avarento? Ao orgulhoso, se ele se conserva cheio de si? Ao invejoso, se permanece dominado pela inveja? Assim, poderiam todos os homens acreditar em Jesus e a humanidade ficar estacionada.
Então, o que nós vemos aí é muita gente falando Jesus, Jesus e Jesus. Nós temos sim que conhecer os ensinamentos de Jesus, mas temos que colocá-lo em prática no seu dia a dia. Não foi ele que falou: conhecereis meus discípulos por muito se amarem. Olha a primeira receita, uma das primeiras receitas. Então, o que nós vemos, infelizmente, é muitas pessoas socialmente falando que aceitam Jesus, mas não fazem a menor ideia do potencial dos seus ensinamentos. Então, não adianta falarmos Jesus, Jesus. Nós temos sim que aprender e vivenciar. Senão, não serve para nada os seus ensinamentos. Nós seríamos como aquelas pessoas que ficavam em volta de Jesus, os hipócritas, falando uma coisa e fazendo outra. Então, é esse o momento que nós vivemos. Nós precisamos efetivamente viver os ensinamentos de Jesus. E Jesus, quando ensinava, ele tinha uma linguagem apropriada. Ele falava muito através das metáforas. Metáfora é um tipo de linguagem que usa uma comparação para expressar uma verdade. Então, Jesus, quando ele falava, usava as metáforas, era de uma forma simples, mas com profundo conteúdo. Por isso que nós temos que ver, refletir bastante nos seus ensinamentos. Por exemplo, vou trazer alguns exemplos de metáfora para a gente poder entender. Jesus falou assim: eu sou o pão da vida. Se nós formos levar ao pé da letra, ele não está falando do pão comestível, nosso pão do café da manhã. Ele está falando com uma propriedade, uma profundidade muito maior. Ele não disse: eu sou um alimento para a vida. Ele disse: eu sou o único alimento indispensável para a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por mim. Então, ele usava dessas expressões que é para calar a fundo tanto aquele que era ignorante quanto aquele que era o sábio. Ele nos diz: vós sois o sal da terra. Mateus 5:13. Então, nessa metáfora, nós temos o assunto que é vós, vocês, né? Ou seja, vós sois o sal da terra, os seguidores de Jesus são vós. A imagem que ele usa é o sal. O ponto, então, de semelhança nesse contexto é o uso do sal como conservante. Então, que lição Jesus queria nos ensinar? Ora, ele está falando: assim como o sal conserva em boas condições o alimento, os discípulos ajudariam as pessoas a conservar ou a manter sua pureza moral por ensinar a elas as coisas que Jesus ensinou. Vós sois o sal da terra. Mas nós também podemos aumentar a nossa compreensão. Se nós somos o sal da terra, você já comeu uma comida sem sal? Comida sem sal é um negócio xoxo, não desce. Então ele está falando: nós somos o tempero da vida, o que dá gosto, o que dá o sabor da vida. Olhe ensinamente os ensinamentos dele. E não simplesmente pegarmos literalmente a definição puramente de sal. Em outra oportunidade, Jesus diz: eu sou a luz do mundo, João 8:32. Nós vemos ele falando: eu sou a porta. Qualquer pessoa que entrar por mim será salva. Entrará e sairá e encontrará pastagem. Veja, se nós não tivermos um estudo, não analisarmos as palavras de Jesus, que Jesus está falando que ele é uma porta? É uma comparação, ele não é uma porta. O que significa entrar por uma porta?
Que barreira é essa que nós temos que ultrapassar quando nós abrimos, adentramos numa porta, entramos numa outra dimensão, em outros ensinamentos? Ele também nos disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão a mim. João 14, 6. Então, nós vamos, nesses 6 meses, estudar essas comparações de Jesus. Senão, nós seremos como essas pessoas que sabem recitar as frases de Jesus, mas não conseguem extrair para a sua vida, no seu dia a dia, o que é mais importante: o ensinamento de Jesus, o esclarecimento de Jesus, o consolo, que é a boa nova que Jesus nos traz. E aí, quem não conhece, passa com mais dificuldades as experiências da vida. Jesus também utiliza algumas expressões, só vou dizer apenas duas aqui, porque tem pessoas que levam ao pé da letra, e isto leva a um fanatismo. A pessoa ali fala: tá lá, é a lei de Deus, você acredita ou não? Se você não acredita, ele fala que você não é uma pessoa de fé. Veja, em Mateus 5, 29, Jesus diz: portanto, se o teu olho direito te escandalizar, arranca-o, atira para longe de ti, pois é melhor que perca um dos teus membros do que todo o seu corpo seja lançado no inferno. E se a tua mão direita te escandalizar, corte-a. E vai seguindo. Veja, Jesus não está falando para a gente arrancar um olho, não está falando para a gente cortar uma mão. Não é esse o sentido. Por isso que nós temos que fazer este estudo. E por último, eu separei uma alegoria de Jesus. Ele diz assim: em verdade vos digo, se o grão de trigo caindo na terra não morrer, ficará só. Mas se morrer, produzirá muito fruto. Olha que coisa mais bonita, né? É coisa mais poética. Mas tem gente que não consegue extrair ensinamento disso. Pois César, não, pode falar, professor. aproveitando, nós estamos aí analisando o ensinamento de um espírito que houvera já naquela oportunidade, ou muito antes disso, atingido uma condição elevada de superioridade, por isso, ensinamento, o conhecimento adquirido por esse espírito, ensinando um povo ainda no princípio, o espírito que recém iniciou a caminhada e por isso com pouquíssimos conhecimentos. E isso nós sempre vemos, por exemplo, nós que somos da área do ensino, né? Os métodos, as diferenças de metodologias, né? Para se ensinar essas pessoas. E aí eu te pergunto, né? Então, como que fica, como que Jesus ensinava? Como que ele conseguia trazer todo esse conhecimento, que ele possuía para essas pessoas simples? Veja, Maurício, se até nos dias de hoje nós encontramos dificuldade, imagine naquela época. Por isso, Jesus tinha uma pedagogia especial, uma forma diferenciada de passar a mensagem. Porque, pela evolução espiritual de Jesus, ele enxergava mais longe. Ele sempre valorizava o lado bom das pessoas. Naquelas situações, nas dificuldades, ele olhava não só a situação da pessoa naquele momento, mas ele já via as possibilidades futuras. Ele não via somente as qualificações do presente. Diferente, muitas vezes, do nosso comportamento na sociedade. Muitas vezes nós olhamos assim: nossa, aquele cara, olha a cara de bandido, aquele tem cara de assassino. Nós ressaltamos o lado negativo, não por maldade, mas talvez por educação, pela nossa cultura. A pessoa se aproxima do carro, cuidado que ele vai te roubar. Nós já sempre ressaltamos o lado negativo. Jesus fazia exatamente o contrário.
Quando ele tem a passagem de Jesus, quando ele vai encontrar Zaqueu, ele está caminhando. Zaqueu era um cobrador de impostos, era mal visto pela sociedade, ninguém queria estar perto dele. E o Zaqueu queria, porque queria, ele era baixinho, pequenininho, e ele vai, sobe numa árvore, né? Se expõe para ver Jesus. Como é que Jesus vem no meio daquela multidão, vem, e para embaixo da onde? Da árvore de Zaqueu. Olha para Zaqueu e fala: Zaqueu, convém que hoje me hospede em sua casa. Por que que Jesus faz isso? Ele já sabia como que estava o coração de Zaqueu. Porque no final dessa passagem, Zaqueu se transforma, doa os bens que ele tem, ele é uma outra pessoa. E Jesus já viu que esse espírito estava preparado e já vem ao seu encontro. Então ele vem passar o ensinamento para todos. Quando Jesus chegava às pessoas que estavam endemoniadas, a presença de Jesus, ele não chegava a falar nada. A aproximação de Jesus já expulsava as pessoas, os espíritos maus. A segunda forma pedagógica dele, Jesus, nos seus encontros, nas suas falas, ele partia de onde a pessoa estava. Ele não introduzia um conhecimento diferente do que a pessoa tinha. Então, ele sempre partia do conhecimento daquela pessoa para levar o novo ensinamento. Jesus não era como a gente, ele não preparava antecipadamente os seus discursos. Hoje eu vou encontrar a samaritana. Não. Ele se utilizava onde ele estava daquela situação apresentada para passar o ensinamento. Então, nós vemos ele na sinagoga, na montanha, no deserto, na beira do mar. Surgia a situação, lá estava o mestre a nos ensinar. Então, quando vem o doutor da lei para testar, Jesus pergunta assim: que devo fazer para ganhar a vida eterna? Jesus já não fala. Jesus partiu de onde? Do ensinamento do doutor da lei. Ele vira e fala: o que que a lei diz? Devolveu aquela pergunta para ele. Não deu a resposta pronta, né? E aí o doutor da lei fala, né? Amarás o Senhor teu Deus de todo o coração e ao próximo como a ti mesmo. O que que Jesus fala? O nosso mestre: respondeste muito bem. Elogia, reforço positivo. E diz o quê? Faze isso e viverás. Olha, ele trabalhou todo o conhecimento que o doutor da lei já tinha. O que que ele falou de diferente? O doutor já sabia qual que era a lei, que era amar a Deus e ao próximo, e faz isso e você viverá. Pronto, já deu a receita. Mas o doutor não aceitou, porque ele queria testar Jesus. Aí ele vem com a pergunta: mas quem é o meu próximo? Né? E aí nós vamos ter uma parábola que nós vamos estudar nessa semana. Então você veja que Jesus não vai, muitas vezes, no caminho que nós fazemos, a pessoa às vezes faz uma pergunta para nós: olha, como é que funciona a reencarnação? A gente começa a despejar: reencarnação é isso, reencarnação é aquilo. Calma, o que que a pessoa já sabe de reencarnação? Então nós temos que partir do que ela sabe até chegar até nós. Não vamos querer converter ninguém, vamos tentar passar algum aprendizado. Quando, na parábola do bom samaritano, quando Jesus vai terminar a parábola, né, a história, o doutor da lei, que ele queria saber, né, quem foi o próximo, no final nós temos lá o levita, o sacerdote, o samaritano. Jesus não deu a resposta: qual é o meu próximo. Ele pergunta novamente, né? Qual destes três parece ter sido o próximo daquele que caiu em assalto? Olha, ele de novo ensinando, fazendo as pessoas a pensar. E o doutor da lei, que ele não se dava com o samaritano, que nem se conversavam,
O doutor Dalí não fala, foi o samaritano. Ele não usava, ele não punha essa palavra na boca. O doutor Dalí fala, aquele que usou de misericórdia para com ele é o samaritano, mas não falou o samaritano. Veja como as pessoas eram ruinzinhas, né? Assim, ela tinha os preconceitos, seguia aquele ensinamento da sociedade que Jesus veio justamente para quebrar isso aí. Ele vai... Tinha um levita que é ligado à religião, o sacerdote, né? Podia ser o final, olha, o levita, o sacerdote se arrependeu e ele acudiu. Não, ele foi lá e pegou justamente o samaritano para ser o exemplo. Aquele que era excluído, marginalizado na sociedade, foi aquele que teve atitude boa. E na pedagogia de Jesus... Sim. Oi? Sim, pois não. Continue. O terceiro item da pedagogia de Jesus... Ele deixava que cada um usasse do seu livre-arbítrio. Então, quando ele está diante da situação da mulher, que ele fala, atire a primeira pedra, quem não tiver nenhum pecado, todo mundo vai embora, o que, que ele fala para ela? Ah, agora você vai virar cristã, você vai me ajudar, você vai me divulgar? Não. Ele fala, vai e não peques mais, para que não te suceda coisa pior. É a mesma coisa daqueles que vêm na casa espírita, estão com problema de obsessão, está com uma depressão, a casa espírita cura e nós temos que deixar o livre-arbítrio de cada um. Se aquela pessoa for embora e nunca mais voltar, nós temos que ficar de bom coração. Jamais pensa assim, não, agora você vai virar espírita, tá vendo? Nós curamos a sua obsessão, que é normal acontecer isso, a gente quer, né, conquistar, ganhar mais adeptos. Não, não é isso que Jesus está falando. Você faça o bem. E deixe que cada um, de acordo com a sua evolução, com o seu estágio, escolha o que quer da vida. Se ele não precisa nem vir falar obrigado, é problema dele. Nós estamos fazendo a nossa parte. É o que Jesus fazia. Ele curava e libertava, então, as pessoas. E nós precisamos aprender para parar de... Está vendo? Ela curou e nunca mais voltou. Né? A vida vai ensinando. Cada um só pode dar o que tem, é o que Jesus nos ensinou, deixa o livre-arbítrio. Mas ele recomendava, olha, não cometa mais esse erro, não peque mais isso. Se fosse problema de bebida, ó, se você continuar bebendo, a próxima vez vai ser pior. Não é uma maldição que estou jogando, é que você vai detonar o seu organismo físico, você está tendo uma oportunidade. Jesus esclarecia, e o livre-arbítrio da pessoa que determinava se ele ia ou não se modificar. Aí é a vida de cada um. E geralmente, quem Jesus tocava, se modificava, porque ele devia ter uma bondade, né, extrema, muito grande. E aí você, se me permite, você toca num ponto bem interessante que mexe com o coração dos dirigentes das casas espíritas e, por que não, de outras instituições religiosas, né? Mas Jesus, usando esse artifício, né, vamos chamar assim, ou esse instrumental, né, de parábolas, você citou o doutor da lei, então ele cita uma parábola, o doutor da lei, da mesma maneira que ele falava com o cidadão comum, né? E há uma diferença, possivelmente, de interpretação muito grande entre um e outro, né? E aí qual a finalidade, né? Qual a intenção de se utilizar as parábolas, que eu acredito que é o grande cerne da reunião dessa noite, né? Sim. Olha, se nós formos ver por definição, parábola é uma figura de linguagem em que uma verdade moral ou espiritual é ilustrada, é comparada com uma experiência comum do nosso dia a dia. Podemos também dar uma definição de parábola como uma narração alegórica na qual o conjunto de elementos evoca, por comparação, outras realidades de ordem superior e moral. Então, pela característica da parábola, ele força o ouvinte a refletir na sua conclusão. Porque Jesus falava para todo tipo de pessoas. E a maioria delas era sem escolaridade, né?
Era pastor, trabalha com ovelhas, agricultor, pessoas simples, né? A maioria dos religiosos que iam lá ia para questionar Jesus, ia para mostrar se ele infringia a lei, se ele seguia os ensinamentos da lei. Então, quando ele passava uma mensagem, ele precisaria se ajustar à realidade das pessoas. Então, nós vemos ele falar de semente, de campo, de ovelha perdida, de grão de mostarda, da vinha, da figueira que secou. Então, ele utilizava um material pedagógico do seu dia a dia. E ele não podia fazer uma palestra, né? Jesus não fazia, discursos. Ele usava essa forma da parábola, que era uma técnica que ele apresenta um raciocínio e dentro desse raciocínio tem sempre uma conclusão, né? Então ele faz essa narração e no final apresenta essa conclusão. Geralmente essa conclusão é uma surpresa, de forma que a pessoa não consegue, quando ele começa a narrar, você já ter a definição do final. Então ele aparece como uma forma de ensinar para que as pessoas quebrem o preconceito que ele tinha. Na parábola, nós fizemos a referência do bom samaritano. Ninguém imaginava que o samaritano é que seria o salvador da pátria, que seria, mas ele pegou o exemplo do samaritano. Então, depois que você vê, analisou a conduta de um, do outro, dos assaltantes, aí que ele fala que é o samaritano. Se você começa a contar a parábola assim, ó, o samaritano salvou todo mundo, pronto. Todo mundo já ia rejeitar, não ia analisar aquela parábola. Então, toda parábola de Jesus vem à história e tem um final surpreendente, né? Diferente. A parábola do filho pródigo, por exemplo. Quem não conhece, começa a ler, jamais vai imaginar o desfecho, o ensinamento que ela tem. Então, ele falava justamente por parábola para cativar e ensinar. Como ele usava figura de linguagem, você pode se aprofundar mais nos ensinamentos ou menos. Quando Jesus falou, como disse, vós sois luzes, vós sois o sal da terra, nós podemos ter diferentes graus de compreensão nessa fala de Jesus. Mesmo aquele que tem o conhecimento terra a terra, e aquele que conhece mais profundamente. Por isso que ele se utilizava de parábolas para poder estar comunicando, passando conhecimento para as pessoas. Também no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 24, não ponhais a candeia debaixo do alqueire, Jesus também fala da questão, por que que ele falava? Porque os discípulos perguntam a Jesus e ele fala, né? Eles perguntavam, por que que você fala por parábola? Porque a vós é dado conhecer o reino de Deus aos discípulos, mas a eles ainda não. Então, ele faz uma referência interessante. Por isso eu falo em parábola, porque vendo, eles não veem. Ouvindo, eles não ouvem. Porque muitos deles conseguiram se empreender apenas na atividade pastoril. Eles conseguiam se prender naquelas atividades, né? Na renda, no talento, e outros conseguiam extrair maior conteúdo. Mas assim que eles crescessem espiritualmente, com o passar do tempo, eles iriam também compreender. Assim que a humanidade fosse crescendo moralmente em conhecimento, eles conseguiriam entender os ensinamentos de Jesus. Por isso que até hoje nós estudamos e analisamos as parábolas de Jesus, porque ela é atual. Mas naquela oportunidade, apenas os discípulos e um grupo muito reduzido conseguiriam compreender a profundidade das palavras de Jesus. E ele vai até mais longe, que fala que mesmo os discípulos
eles não conseguiriam compreender toda a mensagem que Jesus iria trazer. E no futuro ele mandaria, enviaria, isso está em João 14, 15, ele enviaria o Consolador, a fim de que ficasse com nós. E o Consolador falaríamos e nós relembraríamos todos os ensinamentos de Jesus. E o Consolador falaria de uma forma mais clara, porque a humanidade já teria conquistado conhecimento e valores para compreender a essência do que Jesus nos trouxe. Então, por isso é que nós temos que permanecer estudando os ensinamentos de Jesus e as parábolas de Jesus. Acho que nós temos algumas perguntas aí, né, professor? Temos tempo ainda? Opa, temos sim, temos sim. É, aproveitando, então, nós vemos que as parábolas sempre têm uma linguagem simbólica, né? E como você disse, elas foram contadas por Jesus na sua época e até hoje nós ainda vamos, conforme vamos desenvolvendo maiores conhecimentos, as interpretações vão mudando e vão nos trazendo, muitas vezes, outras visões a respeito do mesmo assunto, né? E aí, será que as pessoas da época, eu considero, talvez, que não haja dado grandes saltos à população da Terra em termos de crescimento espiritual, mas intelectualmente, moralmente, parece que houve grandes avanços. Então, consideramos que aquelas pessoas sejam muito mais simples do que as de hoje, né? E aí, aquelas pessoas, será que teriam, adquiririam o conhecimento? É claro que você falou, né? Jesus usava muito de deixar ao livre arbítrio da pessoa, e ele procurava entender o que ele conhecia, né? Mas será que essas pessoas entendiam, César? E hoje ainda, né? Nós falamos agora há pouco que o Brasil é o segundo país em número de cristãos. Será que hoje esse ensinamento ele se torna acessível? Aquilo que de fato é o cerne de cada parábola, de cada ensinamento, será que ele era interpretado por aquelas pessoas e hoje é interpretado por nós, no mínimo possível, pelo menos? Olha, se nós formos analisar aquela época de Jesus, era a época do olho por olho e dente por dente. Jesus veio ser o divisor, né, trazendo o amor, trazendo o perdão. Então, nós vamos ver que é para a grande maioria, uma grande quantidade de pessoas, eles seguiam o sentido literal da fala de Jesus. Mas também, se nós formos pensar dos cristãos indo, né, para a arena, para ser comido pelos próprios leões, todo aquele sofrimento, foram cantando, não foram sofrimento nesse sentido, eles foram cantando. Então, você vai entender que grande parte também entenderam a mensagem de Jesus, que divulgaram, que morreram, não porque queriam morrer, mas porque entendiam da imortalidade da alma. Então, tiveram-se muitos espíritos que, embora não tivesse a cultura da terra, formação, essa questão, eles tinham compreendido a mensagem. Mas se nós formos trazer aquela população que ia ver os gladiadores, aquela população, não conseguiam entender a dimensão dos ensinamentos de Jesus, da imortalidade da alma, do mundo espiritual, que para falar do mundo espiritual, nós vamos ver algumas parábolas, temos aí sete falando, comparando o reino de Deus com isso, com aquilo, com o grão, com não sei, cada um, porque eles não entendiam você falar em algo que não era palpável. Então, eles ficaram muito tempo, né, ainda presos a esses ensinamentos, mas de uma forma mais rasteira. Mas teve, sim, muita gente que
aprendeu, que deu a vida, que lutou pelo cristianismo, não necessariamente morrendo nas arenas, mas trabalhou já para o bem desde aquela época. E até hoje nós temos diferentes categorias de espírito. Nós temos no nosso mundo desde aquele que está chegando agora bem animalizado e tem aqueles que já estão quase angelical saindo para um mundo mais evoluído porque estão preparados. Então, sim, Jesus sabia aonde estava semeando. Ele tinha necessidade de ser o marco, o divisor. Ó, a partir de agora começou o novo tempo. Não significa que no primeiro momento todo mundo já entendeu a mensagem, mas a mensagem foi dada. E a mensagem caminha até os dias de hoje, apesar de toda a dificuldade de adulteração, uma série de coisas. Mas então Jesus marcou. Nem todo mundo pôde compreender por limitação própria, infelizmente. Como hoje nós temos aí grande parte da população que não compreende. César, e mais uma questão, e essa é uma questão essencial para colocarmos. As religiões cristãs, evidentemente, estudam o Evangelho e têm conhecimento, estudam as parábolas, cada uma de acordo com seus postulados. E aí nós temos o Espiritismo, que se propõe ao estudo das questões morais, que se propõe ao estudo da vida no plano extrafísico, e traz, como você citou logo no início, uma questão, a questão 625, que apresenta Jesus, né, como o guia e modelo para a humanidade. E aí eu te pergunto, então, a visão espírita sobre as parábolas, como que ela pode nos levar a um entendimento diferenciado? Como que ela nos traz um acréscimo que eu acredito que seja necessário para todos nós? Se nós formos ver os ensinamentos dos Espíritos, eles falam, né? Espíritas, amai-vos, eis o primeiro ensinamento. Instruí-vos, eis o segundo. Então, nós não podemos ser esses Espíritos que falam assim, quais foram as últimas palavras de Jesus? Não quero que ninguém deixe nada anotado, não é para vocês se identificarem, não, meus amigos. É a nossa consciência. Se nós somos daqueles espíritos que nós nem sabemos quais foram as últimas palavras de Jesus, nós ainda estamos semelhantes àqueles que viviam lá na época de Jesus e não entendiam nada. Porque não adianta você ter um conhecimento e não vivenciar, não tirar o bom proveito, né? Não melhorar a sua vida com aquele conhecimento. Então, a doutrina espírita, com relação às parábolas e aos ensinamentos de Jesus, ela nos diz que nós temos, primeiro, estudar. Estudar não de uma forma fanatizada, que nós demos alguns exemplos da linguagem figurada, do sentido das coisas. Jesus, naquela época, não podia falar de mundo espiritual. Já pensou Jesus falando de ectoplasma, de física quântica? Não tem. Então, o Espiritismo, sim, vem falar que nós precisamos estudar, não nos prendendo à letra, nos libertando daquela visão religiosa, porque cada um quer ter o seu Jesus. E o seu Jesus é o melhor, é o que salva. O Espiritismo vem falar assim: não, Jesus não salva ninguém. Nós evoluímos, nós não precisamos ser salvos, nós precisamos crescer como Espírito. Nós temos que aprender. E para aprender, nós passamos em vários estágios da vida. Erramos, levantamos, erramos de novo, levantamos. Então, quando nós estudamos, depois de nos amarmos, nós vamos estudar as parábolas, nós vamos pegar um roteiro que Jesus nos deixou para que a gente evolua de uma forma mais rápida, sem ficar tropeçando tanto. Por exemplo, nós comentamos a passagem: o que é preciso para você ganhar a vida eterna? Pergunta a você que me ouvia, que me ouve no dia de hoje. Você sabia dessa resposta? Jesus falou: olha que pergunta importante. O que que eu preciso para ganhar a vida da espiritualidade? O que que eu preciso para estar bem? Não ir para o céu, porque céu já nem se discute mais. Céu é um estado de consciência, não é espaço físico.
Mas aí eu pergunto, né? Quem sabia dessa resposta? Muita gente não sabe. Olha a importância. O que eu tenho que fazer para conquistar a paz espiritual, para estar num lugar bom? Jesus já deu. Então tem que pegar as parábolas. Se nós estudarmos as parábolas, nós vamos trabalhar a nossa fé, a nossa perseverança, a resignação, e isso com luz. Não porque, ah, você tem que evoluir, você está em provação. Não! Nós somos co-criadores de Deus, nós somos uma parte de divina em nós. Então, nós temos um sopro divino. Então, estudar as parábolas significa melhorar a nossa jornada, evitar tropeçar tanto. Quando Jesus fala da reencarnação, estude a passagem da reencarnação. Quantas dúvidas eliminaremos na nossa vida conhecendo realmente como funciona a reencarnação? Está lá o encontro de Jesus com Nicodemos. Então é importante estudarmos à luz da doutrina espírita, que ela não escreve de novo as parábolas. Ela permite que cada um entenda com mais profundidade as mesmas parábolas que Jesus nos trouxe há 2.000 anos. Só que agora nós temos uma visão espiritual do que Jesus estava falando, do que é o reino dos céus, do que é eternidade, imortalidade da alma. Muda tudo. Quando nós temos a certeza que somos seres imortais, muda o nosso conceito de vida. Vem uma Covid, a gente não tem pavor, só tem o um medinho da Covid. Pavor não, né? Porque sabemos que nós somos imortais. Então, essa é a importância do estudo das parábolas. Mas nós teimamos em não estudar a parábola. Olha a parábola do filho pródigo, nos dias de hoje. Nós vamos estudar aqui. É uma beleza. Explica tantas coisas que nós temos a resposta na mão, mas se não estudarmos, não temos a resposta, porque nós não abrimos os nossos corações. Ô César, aproveitando, né, o fato que você cita mais uma parábola e que me lembra que você citou três, pelo menos, nessa palestra introdutória sobre as parábolas, tem alguma parábola, você sendo um grande estudioso das parábolas de Jesus pela visão espírita, alguma parábola que você tem maior apreço, que você consideraria? Nem precisa comentar sobre a parábola, se pode dizer qual que é, só para a gente deixar lá para o futuro e tal. Qual que você tem maior apreço? Olha, eu estou só falando disso porque eu estou assanhando, viu, Maurício? Eu tenho que assanhar para o pessoal vir e vir nos ouvir, né, nesses 6 meses. Então, eu tenho que fazer como Jesus, tentar fazer, vender meu peixe, né? Então, você falar qual é a parábola mais bonita? Eu diria que a parábola mais bonita é aquela que nos fala o coração. Porque em cada estágio da nossa vida, nós estamos passando por um problema, por uma dificuldade, por um desafio. Então, sempre vai ter uma parábola que nós vamos sentir tocados mais. Todas elas trazem ensinamento. Se nós estivermos arrependidos de algo, nós vamos ler a parábola do filho pródigo. Se nós estamos achando que nós somos muito pequeninos, nós vamos ler o óbolo da viúva. Se descremos das coisas espirituais, do nosso potencial, vamos ler a parábola da figueira seca. Se queremos nos manter firmes na caridade, vamos estudar a parábola do bom samaritano. Se nos queremos colocar à disposição de Deus, vamos ver a parábola do semeador. Se estamos em dúvida sobre o que estamos fazendo com a nossa vida, vamos estudar as parábolas dos talentos. E assim por diante. Então não tem uma preferida, tem momentos, né? Você quer uma, quer outra. Estude, que são roteiros de Jesus. Seu coração está falando aquela necessidade? Sim. Poxa vida, bacana isso, viu, César? Acho que essa visão é muito interessante. Ela nos coloca numa
assim, numa situação de uma lógica, né, muito interessante, é sempre acolhedora, né? Agora, aquela pergunta, então, das últimas palavras de Jesus, que está na palestra da Anete Guimarães, que você citou, vai ficar para o pessoal pesquisar mesmo, né? Vamos pesquisar. Caso Certo. vocês não encontrem, no próximo encontro nós trazemos a dica no que evangelho está, mas tem que passar uma semana procurando, porque o esforço vai valorizar aquilo que nós vamos encontrar. É assim que nós aprendemos, tem que ter interesse. Olha, muito bom, maravilha. Eu ia propor exatamente isso, só que eu ia propor que você respondesse. Você foi melhor ainda, né? Vai propor o evangelho, o local, né? Onde está no evangelho. Legal. Bom, César, é um tema super agradável. Tenho certeza que os companheiros que estão nos vendo hoje, nos acompanhando, devem despertar o interesse. O César estará conosco novamente no dia, na segunda-feira, dia 18, às 20 horas. E a primeira parábola será a parábola do semeador, né, César? É, a primeira parábola que Jesus contou foi a parábola do Sim. semeador. Foi praticamente a única que ele explicou. E ela é maravilhosa. Quem estiver encarnado, verá. E é esta que você vai abordar no dia 18 aqui conosco, né? Isso, Tá exatamente. certo. Maravilha. Então, César, eu agradeço muito pela sua presença, sua disposição, trazer esse ensinamento para a gente hoje. Sem dúvida, é muito interessante, né? Cada vez que nós ouvimos, acrescenta muito no nosso conhecimento, né? E é evidente que a gente precisa transformar isso e acrescentar na nossa vida também, é claro, né? Eu não sei se você gostaria de fazer alguma última consideração, né? Sim, eu Você já gostaria, atraiu só um pouco. Sim. praticamente uma frase aqui de Pois não. que não encare as parábolas como simples histórias. Cada um consegue retirar um conteúdo de acordo com seu estado evolutivo. Por isso é importante que cada um leia. Não se preocupe o que os outros vão interpretar. Comece a estudar as parábolas que elas darão respostas àquilo que você está precisando em sua vida. Jesus já selecionou os melhores tópicos da vida. É um manual. Vamos seguir o manual que o nosso mestre, que o nosso guia, que é Jesus, selecionou para nós, para que a gente tenha mais paz, mais felicidade na nossa evolução espiritual e na nossa vida na presente encarnação. Muita paz a todos. Estamos com Jesus, nosso modelo e guia. Aguardo vocês no próximo encontro, na nossa primeira palestra, que é a parábola do semeador. Você já pode já fazer o estudo dela, vem mais afiado para a gente já conversarmos melhor. Maravilha. E então, terminando, né, César, mais uma vez agradeço sua presença. Lembro aos amigos que nos acompanham que, apesar de não termos as palestras presenciais ainda, nós provavelmente nesses 2 próximos meses teremos uma noção de quando, né, poderemos planejar esse retorno. O Centro Espírita Amor e Caridade, nas áreas da livraria, biblioteca, a lanchonete, o bazar, o cantinho, né, que sempre são muito procurados por todos, eles continuam abertos. Inclusive o nosso Clube do Livro Espírita, né, o Clube Richard Simonetti, onde aqueles que acompanham as ações do Centro Espírita Amor e Caridade, que frequentam, ou mesmo que tenham apenas interesse na leitura, podem se filiar e receber uma obra mensalmente. Nós encerramos, então, esse encontro dessa noite, sempre.
agradecendo a Deus, nosso Pai, de infinita bondade e misericórdia, aos bons espíritos que conosco sempre se fazem presente, nos orientando, nos intuindo para esse aprendizado que é tão necessário para implementarmos em nossa vida, né? E a Jesus, nosso Mestre, por sempre nos amparar nesse propósito. Que todos tenhamos um bom ano, um ano próspero, um ano de felicidade, um ano que possamos encarar todos os obstáculos que nos sejam colocados, vencê-los e chegar ao final da jornada e, como disse Jesus, eu venci o mundo. Boa noite a todos.